moda vai e vem, ela sempre volta com alguma coisa que a gente já viu lá atrás, né? Mas sempre traz com uma novidade. Agora, a moda da cintura alta tem um cropped top. É algo diferente que eu vou aprender melhor com a Marcele Góes, que é consultora de imagem, membro da Associação Internacional de Consultoria de Imagem e que está sempre aqui nos ajudando. Obrigada, Vilma. De nada. Como é que é isso? Como é que fala cropped top? É isso mesmo? É, cropped top. O que, que é o cropped top? Então, o cropped top é aquele top que ele é cortado logo abaixo do busto. Esse cortado é no sentido do comprimento. Ele pode ter um acabamento e tal, mas ele tem aquela altura. Cobriu o busto, acabou o top. Pode ser um pouquinho mais para baixo, um pouquinho mais para cima, mas sempre aparece um pouquinho da barriga. Uhum. E que é uma parte mais alta, então, porque a cintura tá alta até o umbigo, daí fica um pouquinho entre o busto e a parte do estômago. Ah, não é a barriga dos anos 90, 2000, que aparecia, né, a barriga toda, que a cintura era baixa. É um pouco diferente. É a barriga daqui de cima, onde é mais fácil de trabalhar o tanquinho, gente. É, né? Exatamente. Porque aquela barriga lá de baixo não é pra qualquer uma, não, não é? Aí de cima a gente até dá uma corrida atrás do prejuízo pra poder mostrar um pouco, não é verdade? É verdade. Então vamos ver agora, porque a Marcele preparou alguns looks, a gente tem já as modelos que estão prontas pra gente entender melhor como é que funciona essa moda. Isso. Então tá lá, Marcele. Inclusive aqui nos looks a gente vai ver que nem aparece tanto assim da barriga. Uhum. É muito mais uma proposta de uma proporção nova do que mostrar a barriga declaradamente. Perfeito. O primeiro look com a Marcela, vamos falar. Então esse aí, ele não é exatamente uma continuação, né? São duas peças. Isso, são duas peças. E aí tá misturando duas tendências que estiveram bastante presentes nessa última coleção, que é o trabalho de renda e o floral. Uhum. E aí também o comprimento mullet, que a gente já falou aqui. Então é uma ele mistura das tendências. Ele continua o comprimento mullet? Ele continua. Essa desigualdade, esse assimétrico do comprimento continua. Claro, uhum, que vão vir por aí outras releituras, mas continua assim. Então a ideia aí é colocar a renda, que é mais delicada, mais romântica, e a parte de baixo mais colorida, mais floral. Uhum. Aí fica um look casual, mais arrumado. Ok, ela poderia colocar uma calça também? Poderia colocar. De cintura alta com essa blusa? Sim, poderia ser uma calça de cintura alta, estampada ou lisa. O que que não é legal, por exemplo, nesse top, que é o cropped top? É, cropped top. É, o que não seria legal? Uma calça de cintura baixa? É, porque aí entra naquela proposta de barriga de fora de antigamente, que aparecia uma grande altura de barriga. Então a ideia é ficar justamente uma coisa discreta. Um tiquinho só da barriga. Um tiquinho. De longe a gente vê que tem, a gente quase não vê, e de perto a gente fala, ah, tem uma tirinha de barriga aparecendo. Perfeito. A próxima é a... A próxima... Alessandra. Alessandra, vamos falar um pouquinho da roupa da Alessandra. Então, a proposta dela já entra naquela parte mais irreverente da moda. Então, uma saia de couro com um zíper que sobe por completo. Então, você pode regular a altura desse comprimento do zíper, mostrar mais perna ou cobrir mais perna de acordo com o seu look. Uhum. Aqui é um look com camiseta. Então, eu vou pedir, se você puder levantar um pouquinho o braço, Alessandra, só para mostrar um pouquinho da barriga. Virada, isso. Tá vendo? Conforme ela se movimenta, aparece um pouquinho da barriga. Não é uma barriga declaradamente à mostra. Exatamente. É assim, se movimentou, fez um charme, apareceu um pouquinho, isso, né? Isso, exatamente. Essa é a ideia do cropped top. Isso é uma coisa que aparece, mas não aparece. Revela, Alessandra, mas pode não mostrar revela a barriga, né? Alessandra, não é Alessandra que é campeã de pole dance? É. Tem um corpo todo tem perfeito. Um corpo lindo. Coisa boa. Aí pode mostrar um pouco a barriga. Então aqui fica uma proposta mais irreverente, com uma camiseta soltinha, despojada. Uhum. E por último, a Alexia, ela tá com um conjuntinho mesmo. Aliás, lindo esse conjunto da Alexia, né? Lindo. Que forma um bicolor chiquezinho, né? Uhum. Você vê que é uma tirinha de barriga que aparece. Uhum. E aí até nos blogs, nas revistas, tem muito essa proposta do conjuntinho também na versão estampada. Uhum. Que é quase um vestido, fica super chique, a parte de cima é mais fechada, então compensa esse tantinho de barriga que aparece. E ali tem um detalhe na lateral, vira um pouquinho, Alexia, que tem ali um mais curtinho, brincando também uma história de um mullet não tão... Ah, na saia, né? Que bárbaro, lindo É bem isso. Bonito. Desce um pouquinho a câmera, quem subiu,
descer pra gente mostrar um pouquinho ali o corte da saia que tá super transada. Eu gosto de trazer essas pautas pelo seguinte, a gente entender um pouquinho o que tá usando, até pra não levar susto, né? Eu lembro que a primeira vez que eu vi uma blogueira num casamento de barriga de fora, eu falei, ah, que roupa é essa, né? Com a barriga de fora. E já tava na moda, quer dizer, ela já tava à frente, antenadíssima. Então, pra gente não ficar muito lá atrás, aí olha, a moda e a Marcele nos ajudando a entender melhor o que tá acontecendo agora. Meninas, eu sei que vocês têm outros looks e a gente vai agora falar de biquínis. Obrigada. Elas voltam já com outras sugestões. Agora, os biquínis também subiram, né? São bonitos, né? São. Tipo de antigamente. É uma releitura da década de 40, 50. Tem até, assim, alguns padrões de estampa que também remetem para essas décadas. Mas claro que feita uma releitura. Marilyn Monroe usava muito um biquíni com a cintura alta, né? Olha ela aí, maravilhosa. É, bem bonito. Aí é a mesma proposta do cropped top com a saia alta, só que numa versão biquíni. E aí é o que a gente tá vendo já, que as pessoas estão usando, que é o colorido, que é o estampado. Agora, esse biquíni é para tomar sol, é para ir à praia mesmo? Ah, então, né? Em termos de marca, ele vai ficar ruim, porque você vai ficar com toda a barriga branca. Uhum. Então, ele é aquele biquíni que ele vai mais causar um frisson. Então, é naquele momento que você não vai propriamente ficar tomando sol. Uhum. Então, você vai ter um convívio ali com os amigos, é uma coisa mais festiva, não é tão pé na areia, sol. Agora, quem não liga muito para tomar sol e, de repente, não tá com a barriga muito em cima, tipo, quer dar uma escondidinha, é uma excelente opção. Não vai ficar antiquada, ao contrário, vai ficar moderna, não é? Sim, exatamente. Olha aí, mulherada que tava... Tem gente que fala, ai, eu não posso nem pensar em a praia, a piscina, eu não posso viajar pra pôr biquíni porque minha barriga não tá legal. Então, com um desses de cinturinha alta, olha, deu um truque bom e ainda ficou moderninha. Ele funciona como um maiô, como se fosse um maiô. Maiô duas peças. Mas diferente, com um toque diferente. Então, pra quem tem aquela barriguinha pra dar uma segurada, funciona. Olha que bonito, e pode brincar com as cores também, pode, né? Pode fazer a proposta de cores diferentes ou a mesma estampa e a mesma cor. E a parte de cima pode ser tanto tomara que caia quanto curtininho. Sim, e também pode ser um que tem aí um listradinho, que ele é todo mais estruturadinho, também remetendo à década de 50. E esse biquíni atrás deixa o bumbum todo cobertinho também? Ele é todo mais cobertinho, ele é quase um shortinho. Uhum. Então ele é todo mais recatado. Ah, e outro dia eu vi uma foto da Adriane Galisteu, ela postou no Instagram dela, tão linda, com um biquíni grande desses preto, assim, tava tão chique. Sabe o que fica bonito dessa proposta? É que a proporção fica de pernas mais alongadas. Ah, fica mais alongado? Fica mais alongado, porque você sobe a cintura. Então, tanto nas saias, quanto nos biquínis e tudo mais, você cria uma ilusão de que a cintura... Não cria uma ilusão, porque, na verdade, a cintura, ela é alta, né? A posição comum da nossa cintura, ela é alta. Então, pras baixinhas também é uma boa? Pras baixinhas é uma boa. Perfeito. Vamos usar, então, um biquíni de cintura alta. E as meninas já estão de volta, elas são rápidas aqui, viu? E vão mostrar pra gente um pouquinho mais do cropped top. E a saia de cintura alta. Marcela, Alessandra e Alexia. Obrigada, viu, meninas? Vocês estão bem lindas. Agora, vamos falar desse primeiro look da Marcela. Bom, esse primeiro look dela é bem casual, bem dia a dia. Então, ele é interessante porque ele é uma saia longa, comum, no sentido, assim, dos formatos de saia que a gente está habituada, que a pessoa pode ter no armário e aproveitar para fazer um look desse. Aí você posiciona ela numa altura mais alta e acrescenta um cinto. Uhum. Então, na verdade, a altura da saia vem com o cinto adicionado a ela. Uhum. Então, é um look fácil das pessoas colocarem em prática. E a parte de cima é como se fosse um moletom levezinho. Então, isso deixa o look bem casual. Olha, ficou muito lindo. Fica charmoso, né? Bem, fica. Bem despojadinho, moderno. Exatamente. Adorei. Bem Agora, despojado. A Alessandra, ela já veio com um top mesmo, né? Mais justinho e aparecendo a barriga, a cintura lá bem colocada nessa saia. Vamos falar desse look. Esse look, ela já tá com um top que ele é praticamente um bustier, conforme a gente conhecia antigamente. Uhum. Então, ele é todo mais ajustado, recortado, ele vai bem pra esse lado. Então, ele fica muito bom com saias que tenham mais volume. Esse exemplo dela que tem um bolso mais volumoso, preguiado. Então, isso cria um equilíbrio com esse tamanho de top na parte de cima. Uhum. Então, isso é interessante. E aí fica um look mais, assim, noite, bastante pele aparecendo, dá pra ir pra balada. É um look bem...
assim, chique no sentido de ter mais pele aparecendo, então e mais se glamouroso. Ela tivesse, por exemplo, com uma saia longa da mesma estampa desse top, pode até uma festa chique de casamento. Pode. Que é o caso dessa que eu te falei. Uma blogueira bem chique, por sinal, com vestido todo longo, mas a barriga assim, com recorte de bustinha desse jeitinho. Pode sim, tranquilamente. Olha, tá vendo? A gente vai aprendendo aqui a se vestir de acordo com a moda. Agora, esse último look, a Alexa tá sempre linda, né? Impecável. É. Aquele outro look tava maravilhoso, agora olha esse aí. Ela divino. Tá com um vestido, que é uma peça única, mas pela transparência e os recortes, remete à ideia do cropped. Nossa, que vestido bonito. Lindo, né? Lindo. Então faz a mesma proposta de um conjunto, mas é uma peça única. Ah, é uma peça única, é uma né? Peça então única. É a transparência que faz o detalhe, isso, a diferença. Muito obrigada, meninas. Marcela, Alessandra, Alexia. Foi ótimo. Ai, gostei. Porque às vezes até você costura e fala assim, ah, o que, que eu podia fazer de diferente? É. Olha aí, é assim que tá a moda, viu? E se você tava lá com a barriguinha não muito em ordem, aproveita agora os biquínis da cintura alta também, que essa dica foi bem especial, né, Marcela? E dá pra fazer também aquela proposta daquele look da camiseta que aparece conforme se movimenta, então se a pessoa ficar um pouco assim tímida. Pergunta, tem idade pra colocar a barriguinha de fora? Ah, tem idade, né? São as pessoas mais novas. E com a barriguinha relativamente em ordem. Então não precisa ser super tanquinho. Uhum. Mas se a pessoa tiver com muito sobrepeso e tal, é melhor evitar. Tem muitas outras opções. Assim, ela pode fazer essa proposta da cintura alta, mas sem revelar a barriga propriamente. Olha, sem preconceito nenhum, até porque eu não tenho esse preconceito de idade, não. A gente já propôs para o Marcelo, vamos fazer uma pauta aqui falando um pouquinho sobre as roupas que vestem as filhas e as mães, tá? Porque você pode até usar a mesma roupa da filha, mas com alguns... Sim, diferenciais, né? Exatamente. Então, pode usar o mesmo moletom, mas de repente não precisa colocar a barriga tão de fora. E aí a gente vai entender direitinho como é que isso funciona. Até por isso, é complicado a gente colocar uma idade, né? Ah, e até X anos você pode usar, porque a pessoa tem um estilo próprio. Às vezes ela tem um estilo tão jovem que ela até pode ter um pouco mais de idade e conseguir usar. Mas a gente vai falar sobre isso numa próxima pauta, fala, viu? Muito obrigada, Marcela. Igual está no site www.estilosobmedida.com.br. Estilosobmedida.com.br. Segue ela no Instagram também, no Facebook. Ela está em todas e está sempre nos ajudando bastante. Muito obrigada, Vilma. Obrigada.